Prazer, pessoal. Eu sou o Gaspa, do Gaspa Indica. Você já deve conhecer minhas dicas de restaurantes que eu dou por aí. Eu vou contar pra você que tem interesse em ser influenciador digital como eu, como montar um bom canal. Eu sempre fui um completo apaixonado por gastronomia. Quase cursei gastronomia, inclusive. Acabei enveredando pro lado de administração. Trabalhei 6 anos em empresa até que cheguei no meu limite. E numa viagem de amigos, o pessoal falou que as minhas dicas deviam ser públicas e não uma coisa só informal entre eles. Foi exatamente o que eu fiz. Mudei meu perfil do Instagram, as dicas começaram a ficar públicas. Passou uns 3 meses ali, eu piquei a mula do meu último trabalho. Foi uma escolha difícil, não tanto por mim, muito mais pelas pessoas que estavam ao meu redor. Pai, mãe, considerado inconsequente, irresponsável, com uma carreira sólida. Mas eu não era feliz. Eu lembro direitinho que um carré de cordeiro que eu comi com chouriço espanhol em Campos do Jordão foi o primeiro clique que eu fiz que foi para minhas redes. Para entrar na área da gastronomia, a pessoa tem que ter muita paixão pelo que ela faz. Tem que amar comer, tem que saber que você tá disposto a ganhar uns quilinhos a mais. Você tem que estar ligado, você tem que estar antenado, você tem que gostar de tendências, tem que provar de tudo. Porque não adianta nada você querer dar dica só para um nicho. O dia a dia do meu canal é muito intenso. Até pro número de novidades que tem, não só em São Paulo como no Brasil inteiro, eu tenho que estar sempre na rua, conhecendo lugar novo, conhecendo lugar para todos os bolsos, gostos, para todo mundo que me segue poder usufruir das minhas dicas. Comer é muito bom, é um trabalho prazeroso, mas não é só diversão não, não é só esse oba-oba que vocês pensam aí, até porque a hora que tem que fazer conteúdo tem que estar perfeito. Eu sou muito chato com esse tipo de conteúdo. A hora de filmar, a hora de fotografar, saio com o prato pelo meio do restaurante, todo mundo achando que eu sou louco, porque eu tenho que achar a melhor luz pra fazer o melhor take naquela hora. E o trabalho tem que ser levado a sério, não tem jeito. E o meu dia a dia, ele demanda muita qualidade, tanto de equipamento como de internet. Eu não posso ficar na mão, eu tenho que estar o tempo inteiro subindo conteúdo, fazendo stories, isso tem que ser rápido para as pessoas não perderem essa dica. E a internet 4.5G da Vivo tem até 10 vezes mais velocidade. Isso me ajuda muito no meu dia a dia. Minha dica pra você que quer começar um canal agora é que você realmente encontre aquilo que você ama. Não perde tempo fazendo coisas que você acha que vai ser melhor pra você por um motivo X, por um motivo Y. Não, acha sua paixão, invista o seu trabalho na sua paixão. Porque falar de algo que você realmente ama é muito mais fácil. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, que tenha inspirado vocês de alguma forma. E eu conto muito com a torcida de vocês no Aprendiz, hein? Vão comer bem e torcer por mim.